Como é seu nome? Fala o seu nome. Não. Johan. Não. Fala o seu nome. Não. Johan. Como é seu nome? Io. É Johan. Fala. Não, fala o seu nome. Fala. É uau. Johan. Johan. O rabo da jaguatirica, não. Cadê a jaguatirica? Não morde a jaguatirica. Não morde. Jaguatirica, não. Fala o seu nome. Ia. Como é seu nome? Johan. Não, tem que falar bonitinho, igual o neném sabe. Johan. Johan. Aê! Poi, poi, poi. Poi da cara preta. Vem pegar o neném que tem medo de careta. Não, não, não. Não, não, não. Não pega ele, não. Então chora. Como é que o neném chora? Canhão. Não, como é que o neném chora? Como é que o Johan chora, então? Canhão, não, papai. Tá, como é que o Johan chora? Canhão. Não dá risada, não, dá risada. Você vai cair. Vai cair, rapaz. Vai cair. Olha lá a jaguatirica, ó. Como é que o gato preto faz? Miau. Como é que o uau faz? Chama o Thor. Tá. E o carro do Deison, cadê? Miau. De quem é aquele carro? Cadicão. É do Deison, é? E o carro do papai, cadê? Cadê o carro do papai? Lá. Lá? Mas não pode abrir. Tá frio, não pode abrir. Não, papai, não, não. E o carro do papai? Então chama carro papai. Carro papai, lá. E do papai? Tá frio, não abre, não. Pode abrir, não. Tem que fechar, vai fechar. Não pode puxar.